De introdução e te agradeço e tudo por ter dado a oportunidade de apresentar primeiro, já que eu sou sempre o primeiro. <laughs> Ali já tá gravando, tá? Tá, tá gravando. Vamos lá. De novo, vamos lá, hein? <laughs> Vai. Vai! Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Tente Aqui é o Rodrigo Vaz falando. Como vocês podem ver aqui ao fundo, o cenário tá um pouco diferente. Eu tô aqui hoje visitando, conhecendo pessoalmente essa Popstar, esse ícone, essa estrela do YouTube, <laughs> meu amigo Pleno do canal katek E ele aqui, de antemão, já me ofereceu claro, um brinde aqui claro. de boas-vindas. Olha aí, ó. Hoje teremos aqui no Autentitec, ó, Honor, 9... Honor 9X. Pronto. Top. Sabe por causa de quê? Eu ia até lançar antes. Mas aí, como ele já lança todos os vídeos primeiro que eu, para não sair do habitual, vamos deixar ele fazer lá, ele coloca lá primeiro o Brasil. Eu já estou acostumado, tô perdendo em todas mesmo, então tá fica. Tá certo, assim. tá certo. Obrigado <laughs> aí, Cleano. Valeu pela força. É e bora lá conferir então, o unboxing do Huawei Honor 9X. Partiu! Bom, galera, vamos lá então abrir essa embalagem do Huawei Honor 9X, versão chinesa que eu tenho aqui em mãos. A L00 4GB RAM com 64 de armazenamento, tá? Para quem já vai perguntar, Rodrigo, tem a banda 7, tem a banda 28? Não, não tem, cara, não tem. Versão chinesa da Honor, não sei por que eles fazem isso, não tem a banda 7, a banda 28 do 4G, e do 4.5G vai rodar de boa no, no 3G, no 4G, em algumas regiões, então verifique antes de fazer a sua compra quais são as bandas e as frequências que tem disponíveis no aparelho e consulte a sua operadora também para saber se vai ter algum tipo de problema, tá? Aqui temos a chavinha ejetora lembrando que ele tem a gavetinha híbrida que você coloca dois SIM cards ou então um SIM card e um cartão de memória aqui nós temos o manual de instruções, certificado de garantia e aqui uma case de silicone que a Ono, o Huawei mandou junto aqui, tá? Aquela case que a gente já já conhece aqui, tranquilo, sem nenhuma novidade. Cabo USB tipo C para carregamento e transferência de dados, também tranquilo. E aqui o carregador dele, que não é um carregador turbo, não é um carregador fast charge, super charge, é um carregador comum 5 volts, 2A, tá bom? E o que temos aqui na caixinha é apenas isso. Vou guardar aqui para a gente poder verificar o smartphone. O aparelho já, já está aberto, já foi configurado, tá? Tanto eu e o Clênio fizemos juntos aqui essa configuração para a gente já poder instalar a Play Store nele. Eu vou deixar os links, os links não, o link para vocês, vocês baixarem o APK que a gente utilizou aqui. Instalar esse APK no aparelho para você ter acesso à Google Play Store também, certo? Enquanto isso eu vou passando para vocês aqui as configurações. É uma tela com uma pegada muito boa, tá? Uma tela de 6.59 polegadas Full HD Plus, uma tela LCD IPS com um brilho aqui legal, um brilho até bem, bem forte, né? Bem nítido. A tela dele toda ocupada. Aqui em cima a gente vê que tem apenas o speaker né, para chamadas. Aqui na parte superior temos a câmera pop-up, o microfone redutor de ruídos e a gavetinha para inserção do SIM card e dos cartões de memória ficam aqui também. Nessa lateral a gente não tem nada. Aqui embaixo, entrada para fone de ouvido 3,5mm, top. Microfone, USB tipo C, carregamento de transferência de dados e o speaker, o alto falante do smartphone. E nessa outra lateral aqui a gente tem o sensor de botão power e botão de bloqueio e desbloqueio e é o leitor biométrico também. E aqui volume mais e menos, tá? Aqui a traseira do aparelho é uma coisa linda, cara linda. Esse azul, vocês daqui acho que não vão poder ter uma noção real do que é esse brilho todo aqui do, do aparelho. Essa mudança que ele tem, ele forma tipo um X aqui. Conforme você muda o aparelho de, de posição, esse X também vai mudando de, de tamanho. Muito, muito bonito, cara. Essa, a lateral dele, todas as bordas são todas um, meio que um aço escovado. A traseira dele é toda de vidro. E aqui a gente tem as câmeras. Ele tem câmera dupla, tá gente? Com inteligência artificial. Primeiro sensor é um sensor Sony. 48 megapixels IMX582 e um outro sensor também Sony de 2 megapixels que vai fazer o efeito de fundo desfocado, né, nas fotos aí. E aqui como eu falei para vocês, a Play Store já está instalada. Eu e o Clênio fizemos aqui o procedimento, vou deixar o link para vocês aqui embaixo para vocês poderem instalar também. Já rodamos o Antutu e quero que vocês vejam que essa surpresa que ficou show, ó. 221 mil pontos de Antutu, está superando aí os Snapdragon 710, em alguns casos 730, e esse aqui é o Kirin 810, é um novo processador, rodando também com 7 nanômetros apenas, muito rápido e está muito top. Uma GPU da Miley G52, 4GB RAM e 64 de armazenamento. Esse smartphone conta com uma bateria de 4.000 mAh também, que promete durar tranquilamente o dia todo, tá bom? Esse processador Kirin 810 também promete ser um processador bem potente e bem econômico. Vamos puxar aqui um NCS para a gente testar o áudio do smartphone. Vamos lá. Ele não tem som estéreo, tá? só sai aqui embaixo. Tá? É um som com uma boa qualidade, mas não é tão alto, tá gente? Não é tão, tão forte assim, tão potente o som dele. não. Mas é bem satisfatório. Ele tem uma pegada boa, um tamanho bom, né? não é pesado, não é, não é grosso. Você vê que a borda dele, é tanto de baixo que é uma borda fina, não é uma borda grossa. E aqui em cima também, uma borda bem fina. Vou colocar a case, para a gente poder ver como é que ele fica com, com a case aqui aplicada. Se perde muita beleza, se perde um pouco, se não perde nada. E já está aqui a case. Ó. Ele esconde um pouquinho do brilho do aparelho, mas não perde a beleza não. O importante é proteger a câmera, tá, tá vendo aqui? Ó? Não arranha a lente da câmera direto ali. Vou mostrar para vocês aqui agora o desbloqueio de digital do aparelho, como é que funciona, extremamente rápido, extremamente eficaz. Esse aqui na lateral, tá vendo? Funciona bem. Aqui para mim que eu sou destro, né? Legal. As pessoas ficam na dúvida: e o canhoto, o canhoto, usa aqui o indicador, já cadastrei também, ó. Tá vendo? Já cadastrei aqui, direto. Show. Então, galera, eu já fucei todo o aparelho aqui, não consegui encontrar. O desbloqueio facial dele, tá bom? E outra coisa também interessante é que ele já vem com uma peliculazinha frontal aplicada, isso é bacana que traz uma proteção maior para o aparelho, né? Aqui abrindo as câmeras, a gente tem, o modo noite, abertura, que é aquela com fundo desfocado, modo retrato, foto, vídeo. E mais, aqui a gente tem aquelas outras opções: modo Pro, câmera lenta, panorâmica, pintura de luz, lapso, etiqueta, modo filme, tudo aqui, tá? Aqui te rodando agora para a câmera frontal. Olha aqui, o que temos aqui: câmera pop-up. Deixa eu fechar ela aqui. Faz um sonzinho bem sutilzinho, bem pequenininho de novo aqui para vocês, ó. Pronto, tá aqui a câmera selfie. Essa frontal dele é uma câmera de 16 megapixels, tá? Eu vou fazer aqui umas fotos rapidinho para a gente poder ver. Vamos lá. Aqui nós já temos na galeria as fotos que eu tirei aqui. Primeiro com a câmera traseira, com a resolução muito boa, uma riqueza de detalhes muito grande. Gostei bastante da foto, hein? Bem legal, bem legal. Essa segunda foto aqui, que é a foto no modo retrato. Que ela dá uma desfocadinha no fundo ali de leve. E a terceira foto aqui, olha que faz aquele desfoque todo, o recorte está perfeito, hein? Muito boa foto, muito boa foto, ó. Cortou legal ali, certinho, certinho. E agora aqui, a câmera frontal, câmera selfie, 16 megapixels, também uma riqueza de detalhes boa. Bem legal também e aqui agora com o detalhe aqui do fundo desfocado que eu não percebi realmente diferença nenhuma aqui, nenhuma, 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 as fotos são bem parecidas, eu falei isso até no, no unboxing do Honor 20, que eu não percebi essa diferença no modo retrato e no modo normal da câmera selfie, deixa eu até virar aqui, ó, na câmera selfie modo retrato e a foto normal. Eu não percebi diferença nos dois formatos aqui. Quando a gente coloca a abertura, que é com fundo desfocado mesmo, ele não tem opção de jogar para a câmera frontal, tá? Mas foi isso então, galera. Espero que vocês tenham gostado. Todos os links vão estar aqui embaixo para você comprar o seu smartphone diretamente da Banggood, que foi onde a gente comprou essa versão aqui. Outras opções também, AliExpress, eu vou deixar tudo para vocês aí o que tiver disponível vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Participe também nos meus grupos de cupons, WhatsApp, Telegram, vai estar tudo aqui embaixo também na descrição. E me sigam nas redes sociais também, beleza? Tamo junto, galera. Muito obrigado, fiquem todos com Deus, um forte abraço e até a próxima. Valeu!